neste domingo. Agora chegou o momento bom, aquele momento que todo mundo gosta. Eles são irresponsáveis. Segura aqui, ó. Extremamente insanos. Nossa, gente, que isso? Mas amam o que fazem. Com certeza não. Neste domingo, 9 da noite. Maravilha. Não para, sua louca. Pânico na Band. O melhor do país.